Lelinha, nós vamos começar nessa base aqui. Cleide! Ah, que legal! Oi, oi, André! Olha tudo esse bem? Encontro, olha esse encontro! Não, esse encontro que é prazer recebê-la agora como cliente. Aê! Aê. Você conhece a minha cliente? Sim, já conheço, de longa data, né, Lelinha? Muito! Tô tão feliz de poder viver a Florença Color Mix sob outro olhar, né? Porque aí eu venho aqui, gravo, a gente tem tanta coisa, eu fico apaixonada. Ai, esse que lindo, aquele que lindo. Agora chegou minha vez. Chegou sua vez. E o maior prazer, viu? Participar desse projeto tá sendo muito especial pra mim. Porque eu tô com uma amiga, a Lelinha, que já tô com ela há muito tempo, né? A gente faz o decore junto. E também com um profissional excepcional, que é o André Soares. Então, pra mim, tá sendo uma satisfação muito grande ter a Lelinha, o Guilherme, aqui na loja, usando Florença, tudo que é Color Mix, tudo que é de revestimento. Então, é um prazer muito grande. É uma realização, é mais uma realização de um sonho. Então, quer dizer, primeiro que na hora de fazer minha casa, eu jamais poderia estar em outro lugar, a não ser na Florença Color Mix, que eu já conheço o produto, dos produtos, porque são muitos, conheço muito a Cleide, conheço muito o trabalho deles. Então, ao lado da parceria que a gente tem de trabalho, são pessoas, são produtos que eu confio muito. Então agora, nesse momento, na hora de realizar o sonho, eu não poderia estar em outro lugar. E estou muito feliz de poder estar nesse momento, de estar aqui escolhendo. A gente já esteve aqui, nós montamos, quebramos a cabeça, fizemos todos esses ambientes, mas como ela já tem referência, nós vamos ter que ter muita convicção na escolha. É, vou te dar trabalho. Agora, deixa eu te perguntar. Ali, quando a gente tava olhando as coisas, você me falou desse espelho, eu tô vendo quem é aqui. Bom, não quero passar espelho. Como é que é? O burro, não? O boi na frente do carro? O carro na frente dos bois? Eu vou até tirar daqui. Esse aqui é no final. Surprise. Surprise. Isso aqui, que eu tô vendo, tem alguma coisa montada aqui, você tava esperando a gente. Isso, lógico, a gente já espera com o mood board pronto. O André veio, já separou, já fez as suas escolhas baseado já no briefing que ele fez de você, do que você gostaria. E aí ele já avisou que ia vir e a gente já deixou o seu mood board separado. Não se assuste. Cleide, ela está acostumada com aquele mood board, com cores, tudo mais, sintonias. Só que na casa dela, nós temos algo diferente. Nós temos materiais, Lelinha, natural, que é a madeira, que é a pedra. E aí a gente tem que, então, entrar com os materiais nas áreas molhadas, que é cozinha, banheiros, lavanderia. E para isso, eu não posso exagerar na composição do seu mud board. O mud board hoje é o mais sereno possível, correto? É, isso mesmo. É esse? Calma. Lelinha, olha o que acontece. A casa, basicamente, ela é composta de mármore, tá? E para acompanhar o mármore, a mesma sintonia, tá? Nós estamos escolhendo uma paleta que não fica nem entre o cinza nem o bege. Porque olha só, Ribeirão Preto, nós temos uma tendência muito grande em usar o cinza. Que legal! É? Você sabe quando eu vi de cara, até achei meio que um cinza, mas aí eu vi os beijos ali, agora eu entendi. Quando a gente coloca o cinza, nós temos uma incompatibilidade na tonalidade. Então eu retiro e venho aqui com esse material compondo. Legal! Aí, nos banheiros, você vai ver nos projetos, durante a obra, eu vou dar então a liberdade para a Sarita trabalhar a composição das bancadas, da decoração, tranquilamente. Muitas vezes, Lelinha, a gente quer exagerar na composição do piso, mas não é o nosso caso. Não? De forma alguma. Porque aqui eu consigo colocar qualquer tipo de cor, qualquer tipo de textura que a gente consegue combinar. Ele é danado, né? Olha lá, ele já tá me convencendo. Você é danado, né? Cleide, a intenção é deixar neutro
vestir ali, e aí você vai chegando com os acessórios. Isso, o meu papel mesmo como arquiteto, Lelinha, é trilhar esse caminho. O que, que você acha? Ai, você falando assim, eu acho maravilhoso, né? Ah, eu gosto muito. Aliás, eu achei lindo, né, a cor. Esse é grande formato, Cleide? É um grande formato, Lelinha. É um tamanho 1,20, 1,20, que ele dá mais amplitude ao ambiente, né? A gente fala muito, né? Ele facilita aqui no rejunte, né? Então, assim, fica um produto mais sofisticado. Eu achei chiquérrimo, achei muito bonito. Me conta só uma coisa. O que são essas pastilhas e como é que chama esses? Esses são seixos, são pedras, né? São seixos de rio. Maravilhoso. É. Por que, que ele está aqui? Ele está aqui para relaxar o ambiente. Esse daqui, Lelinho... Também. O que acontece? No seu banheiro, né? Naquela suíte, você tem a banheira, você tem a presença do verde. E na ducha, eu gostaria de fazer, então, essa leitura da natureza para você tomar banho e pisar nesse seixo aqui e relaxar. Passa a mão para você ter uma ideia. Não acredito! É maravilhoso! Aí a gente traz aquela natureza do verde, tudo para dentro, não briga e olha a composição. Eu vou até tirar o azul aqui, que eu já tô querendo colocar sofá azul. Porque a casa já tem muitos elementos naturais, né, André? Sim, sim. Gente, e aí eu a gente amei. Trabalha a palha. E para compor, a gente tem a sauna do Guilherme. A sauna tá ali no meio do jardim. Aí eu não posso, então, exagerar na cor. Para isso, eu pedi para a Cleide um material. Isso. Sabe? Que dê tranquilidade na hora de tomar ali a sauna, que eu sei que o Guilherme passa horas. Eu não sei como ele fica dentro da sauna. Mas ele fica. Gente, é impressionante. Ele fica. E olha isso aqui, que interessante, Lelinha. Para a sauna, vamos fugir um pouco do branco. Aquela questão, sabe, que irrita dentro da fumaça. Vamos trabalhar, então, um tom mais suave, mais gostoso e mais spa. Vamos? Fica super aconchegante esse tom. Mais fendi, né? Parece um tom de fendi, né? Isso é uma pastilha? Isso é uma pastilha. Porque a pastilha, às vezes eu penso em pastilha pequenininha, mas tem as maiores. Tem as maiores. Nós vamos ter, então, a pastilha pequena, tá? Sabe, você lembra, né? De vidro. 2,5 por 2,5, 2 por 2. Que a Cleide é especialista nisso. Aí nós vamos crescendo um formato maior. E eu acredito, Lelinha, que isso daqui é atemporal. Né? A gente já viveu aí décadas muito importantes da arquitetura brasileira, com vitrais e tudo mais. Então, sempre vai ter. A gente sempre vai dar essa continuidade. E aí o banco... A gente volta no mármore, a gente vai ter a pedra natural. E aí, Cleide, então, com essa tonalidade, queria passar para a Lelinha ver se você aprova essa composição. Porque é uma composição, né, harmônica e já muito filtrada no que eu imagino. Eu adorei, mas posso fazer uma pergunta? Quantas forem necessárias? Os banheiros vão ser todos iguais? Sempre. É? Porque a composição da sua casa, Lelinha... Como eu falei, a gente tem que vestir bem tranquila, da serenidade, na hora do banho, né? Você ter essa mesma composição. E aí a gente vai trabalhar os elementos, bancada. E aí fica diferente? Porque assim, né? Eles vão ficando diferentes uns dos outros? Primeira diferença. Cada planta, cada situação de banheiro é diferente. Você já tem uma sintonia, né? Diferente. Segundo. Uso da pedra, da bancada, qual bancada a gente vai escolher, os metais, né? E o vestimento ali. A gente pode trazer quadros para colocar, né? Tecidos. Então, aí sim você vem com os acessórios. Bom, eu confio no meu arquiteto de olho fechado, porque o André já me mostrou inúmeras vezes que é só largar para ele. A Cleide, confio super também, porque a gente tem um trabalho maravilhoso juntos. Então, assim, todos os produtos que você traz, que a Cleide traz aqui com a Florença Color Mix, eu tô em casa. Então, eu confesso para vocês que a sua arquitetura é uma arquitetura que eu amo, que eu adoro. O produto que a Cleide oferece é um produto que eu pego de olho fechado, que eu super confio. E vou na de vocês dois, então. Ok.
Então, nós temos essa proposta para a casa inteira ter essa sintonia. Agora tem uma surpresa. Você sempre quer trabalhar alguns detalhes, mas aí eu vou extrapolar num ambiente que é algo nessa sinergia aqui. Espelho. Bom, eu amo um espelho, então. Eu amo um espelho. Mas esse revestimento, eu acredito que você goste. E eu vou trabalhar no lavabo do estúdio. Vou pedir autorização para a Sarita para eu montar esse ambiente para você. E vai ser surpresa para o final do programa. Quando a gente acabar a obra, você entra. Você vai ver só esse elemento. Do restante, é comigo, Cleide. Vai ficar maravilhoso, Lelinha, esse espelho bisotado. Chiqueiro. Bom, gente, eu acabei de falar ainda há pouco que eu confio no André de olhos fechados. Na Cleide, a mesma coisa, com todos os produtos. Então eu não vou ver nada? Esse aqui você só tá vendo isso. E depois, no dia que inaugurar, que a gente for naquela festa, uma festa gostosa de inauguração, então você vai presenciar ele. E todos vocês também. Eu confesso que eu fui surpreendida, porque eu imaginava que a gente ia escolher um monte de coisas. E aí, na hora que o André me trouxe uma coisa mais monocromática, né? Ele me convenceu. Primeiro, porque a arquitetura dele é maravilhosa, eu amei o projeto, então eu tenho certeza que ele vai trazer e propor o melhor, né? Dentro da... do que ele imagina, que eu adoro a imaginação dele, mas eu também fiquei um pouco, não sei se é frustrada, se decepcionada, eu não sei, é que eu vim esperando outra coisa, eu achei que ia falar assim, ah, esse banheiro vai ser assim, esse banheiro vai ser assado, esse banheiro vai ter isso, aquele vai ter aquilo, eu achei que a gente escolheu um monte de coisas, achei que eu ia passar assim, horas e horas escolhendo, eu sei que aqui tem muito produto, e não foi assim. O mood board ali, as cores lindas, né? Eu gosto desses tons neutros, mas vou fechar os olhos e vou confiar. Tenho certeza que ela tá com a pulga atrás da orelha, mas nós vamos justificar isso lá na frente, na obra. Estou certo, seguro, tranquilo, porque é muito importante o cliente confiar nos argumentos do profissional. Não só a tonalidade, gostou ou não, mas sim a composição como um todo. E ela quer algo exuberante. Mas para isso, eu tenho isso daqui, que é o espelho. Nós vamos trabalhar a exuberância em um lavabo. Aguardem, vocês vão ver que coisa de outro mundo. Começar esse forro aí. Vamos lá. Vamos lá, né? Essa aqui é a área de ripado, viu, Thiago? Ó, todo esse forro aqui que gira pra lá. É um, esse L aqui. Entendi. É, tá. Primeiro bem... eu queria ver com você o seguinte, se tá de acordo com o que você precisa. Tá de acordo, tá tudo já bem certinho aí, né, Cristiano? Sim. Vai passar abaixo da viga aqui, né? Vai passar certo? Abaixo dessa. Essas vigas de contorno, elas têm o mesmo nível, ó. Uhum. Então. É, o forro, ele vai acabar rente à viga. Perfeito. Ah, tá ok aí, tá? Tá tudo certinho. Tudo legal. Vocês já podem entrar com o barroteamento para receber o forro depois ou espera um pouco? Bom, nós vamos esperar um pouco para a obra avançar um pouco, Guilherme. Aí, para não correr risco depois de sujar material, mas assim, tá muito bem feito. O material do forro pronto já. O material do forro é esse aqui? O forro é o ripadinho, né? Vai ser essa madeira aqui, né? Essa madeirinha aqui. Ele dá esse efeito do ripado embaixo, não, é isso? O efeito. Isso aqui é madeira tauari, né? Aham. Uhum. Então vai ser esse material aqui pra gente. Essa madeira nós já encomendamos. Hã? Já. Já tá com ela. Já tá, já tá pronta, já tem pronta entrega aqui em Ribeirão. Guardando, né? E toda a estrutura
que vai receber isso daí, a gente faz no material de cedrinho. Que é uma madeira bem resistente também. Que também já está na minha contratação, é isso? Já está tudo certinho. Beleza. Vamos. Bom, o negócio é o seguinte, a área de forro, Thiago e Cristiano, a área de forro é essa aqui, ó. Isso é um L. Todas as vigas de contorno já estão no mesmo nível, porque o forro ele bate de ponta com as vigas, certo? Certo. Tá de acordo aqui para vocês? Pra gente tudo ok. O que eu acho interessante aqui é, a partir de agora, a gente vai colocar você na programação de instalação. Você sabe que a mão de obra é nossa, né? Mão de obra é própria, né? Aí para estruturar, o pessoal vem estruturar e depois vem fazendo a instalação do ripado. Ju. Já tá na hora da estrutura ou não? Aqui então, Guilherme, quanto mais estiver liberado, assim, se você puder adiantar, parte elétrica, parte de encanamento, a obra estando mais limpa, que esse material ele vem quase pronto para cá, uhum. Tá? Aí a equipe nossa vai chegar aqui para fazer a instalação, ninguém mais vai precisar mexer em nada aqui. Tá? A instalação, parte de iluminação, que você já tem que deixar tudo no jeito também, pro instalador você pode passar deixar fiação, cortada, tudo, passar né? Tudo, tudo, deixar tudo, pronto já. O forro ar-condicionado é... também, a parte de ar-condicionado? Já deixa tudo pronto. O seu é o último... Praticamente, o último e depois a pintura. A o que tem, as fiações, elas já ficam furadas no forro ou não? O pessoal nosso já deixa furado. Já deixa furado. Inclusive, você puxa o fio. E puxa o fio. Você deixa tudo no jeito, os locais, né, onde vai fazer furação, para ele deixar... Então tem que estar com o luminotécnico pronto também, né? Isso também. Porque depois você não consegue, às vezes você precisa furar ou cortar onde tem uma estrutura, por exemplo. Aí você vai matar isso. Então você vai me programar entrar aqui daqui o quê? Uns 40 dias? 30, 40 dias nós vamos entrar na obra. Mas a partir daí, a gente já passa, de repente, toda semana aqui para dar uma olhada. Certo. E vai colocando você na sequência, que o pessoal está trabalhando. Uhum. Né? A hora que tiver liberado, coloca a sua na próxima essa obra. Essa mão de obra é própria de vocês. Mão de obra é nossa. Inclusive, seu material já está pronto, entrega. Ah, já está? Já. A produção é nossa também, na fábrica em Rondônia. Então já está tudo em Ribeirão. Caso você quiser ir até o nosso depósito. Posso também. Posso ir lá ver, então? Opa, vamos lá no depósito. Boa, boa ideia. Tudo aí. Esse é o nosso piso, então. Esse é o piso que vai ser no andar superior. É um piso em Tauari. Uhum. E vamos lá dar uma olhada lá. Esse também já tem produzido? Já está pronto a entrega, já também. Tudo no depósito. Design da toalha não é moleza, não. Design da toalha não é mole, não. Brinque e serviço. Tudo pronto a entrega. Vamos lá em cima, então, ver a respeito do piso? Vamos lá agora. Vamos lá dar uma olhada. Aqui, Guilherme. Eu falei que o seu mestre de obra tinha deixado a regularização, né? Uhum. Pra, que aqui vai, o piso vai daqui, né? E tá de acordo com vocês? Tá de acordo, vai ser limpo, super limpo, né? Uhum. Pra poder fazer a instalação. Ele é colocado com cola PU, tá? Só colou, tá pronto, então? Colou, limpou, tá pronto. Tá pronto. Pra você mudar. O piso é só pra você mesmo. É a última coisa última também, última coisa, praticamente. Ó, já tem até uma demão de tinta já na casa, que é até bom. Uhum. E nós vamos seguir na escada com ele? Então, a ideia é essa. Se você quiser, aí já vai fazer a regularização aqui também. A gente acompanha isso, instrui seu mestre de obras também. Tá. Então, o piso provavelmente vai sair daqui por conta de alinhamento. Uhum. Aí ele sai, corredor e entra direto para os quartos. Direto para os quartos. Isso. Aí nesse caso do corredor pequeno, ele segue a mesma linha. Segue a mesma linha. É. E a escada, nós vamos seguir ele fazer a escada de madeira? Se você decidir... em revestir a escada com piso, que fica muito bom, a gente tá fazendo bastante. É. Porque mesma coisa, você faz a escada, já tá pronta. É só a gente vem e faz toda a orientação com o seu mestre de obras também, para deixar regularizado, tudo direitinho e deixa pronto para fazer aqui também. Beleza. Tranquilo. É, vou discutir com o André e com a minha mulher, né? Te manda minha umas mulher fotos. Manda mais do que o André. Manda mais que o André? Manda mais a gente que o André. Pode te mandar foto ou você pode ver a obra também que tem alguma instalada. Tem várias obras nossas aí, se você quiser dar uma olhada. Vou fazer as duas coisas. Já me manda as fotos para eu mandar para a Lelinha aí com o André. E depois a gente combina de alguma obra. Tá bom. Combinado. Tá bem legal. Vamos lá no quarto ver se os quartos estão aqui também? Sim.